Em um passado distante, músicas e bebidas imundavam um local puro e belo, aonde o ser humano ocupou, com suas ganâncias e opções. Neste tempo, algo ocorreu tragicamente, e ali habitou-se na memória do obscuro. Pouco a pouco, o local é tomado pelo nada, e tuas muralhas dormentes no passado. Mais uma coisa ainda revive ali, e está em cada canto, em cada fresta, revivendo no esquecimento. Clube de Campo Marx Rich 2, A Sala do Mal. Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local correto. Faz muito tempo que eu não venho aqui. Fiz uma filmagem aqui e foi pancada. Pra quem conhece a história do local aqui, pessoal, assiste o vídeo anterior aí também, tá? Eu vou estar comentando com vocês aqui no decorrer da gravação, tá? Para que vocês entendam a história do local, certo? Mas é pancada. Espero estar conseguindo algo para vocês aí, certo? É um prazer estar retornando aqui novamente. Dessa vez eu cheguei na madrugada aqui. A outra filmagem foi durante o dia, onde eu peguei a cachoeira para vocês. Espero estar colocando imagens aí da cachoeira. O local é muito bonito. Antigamente aqui foi um clube gigantesco, onde muitas pessoas eram sócias aqui, vinham curtir aqui o final de semana, durante a semana. Infelizmente aconteceram muitas coisas aonde está nesse ponto aqui o clube, aonde eu já filmei e peguei muitas coisas para vocês e sei da história do local. Eu vou estar contando para vocês no decorrer da filmagem e espero que vocês curtam o vídeo aí. Eu espero conseguir algo para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Thank you.
tá bem apagado o nome. Aliás, fizeram pichações em cima. Tá? Olha lá. Clube de Campo Mark Switch. Infelizmente picharam em cima. Triste isso, né? Mark Switch lá em branco por baixo, pessoal. Salto Botelho. É isso aí. Vamos tá caindo pra dentro aqui. Realmente bons tempos. Bom, pessoal, tem muito tempo que eu não vim aqui, tá? Minha última filmagem faz muito tempo aqui, certo? Não tenho noção. Deixa eu dar uma arrumada no fio aqui, pessoal. Pra ele, vou ter que tirar a câmera da mão aqui. Pra que não vá batendo aqui em mim aqui, ou então eu pisar em cima e quebrar o fio aqui, tá? Que é uma bateria reserva que estou carregando caso a minha cabe, certo? O lugar é muito distante e é gigantesco aqui, hein, pessoal. Opa, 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 opa. Bom, eu vou fazer igual da outra vez, pessoal. Eu comecei aqui por essas casinhas aqui, ó. Que, na verdade, essas casinhas aqui, ó, eram apartamentos para as pessoas que vinham pousar aqui, certo? O local fica afastado da cidade. Aliás, muito distante, tá? Tinha um rapaz que trabalhava no bar desse local, não lembro se é o porteiro agora, faz muito tempo também da história. Aliás, ali, pessoal, tem uma piscina gigante, uma outra menor ali, tá? Eu acredito que deve estar assim ainda, certo? Evitar filmar muito pra lá pra que a câmera não desfoque tanto e vocês entendam um pouco pra não ficar tão escuro, certo? E esse rapaz aí, que tinha um bar, ele se acidentou aqui num acidente de carro. Teve um acidente, entrou uma árvore, se não me engano, um galho, arrebentando o vidro e acertando ele, vendo a falecer, tá? Cara, cê é louco, fica bem esperto aqui no chão, pessoal. Minha nossa. Opa, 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 opa. Cara, olha isso. Olha isso, olha isso. Cara do céu. Cara, olha isso. Olha isso aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso, olha isso. Cara, eu peço licença aqui do local, certo? Cara, não precisa nem mostrar atrás, não tem nem porta. E olha a manifestação que fez. Opa, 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 opa. Escuta, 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 escuta. Olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Olha isso. Ah.
Cara do céu. Olha isso, pessoal. Olha isso. Ui. Cara, cê é louco. Olha isso, pessoal. E olha o tamanho. Tem telhado, tá? O clube é grande, pessoal. Cara do céu. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada nisso, cara. Olha isso, pessoal. Você é louco. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó, enrugando, ó. Enrugando pra vocês verem a força do local perante a minha aqui, ó. Ai, que sensação horrível, cara. Cara, como me dá essa sensação, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, é impressionante. É impressionante. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Eu peço que vós se manifeste pra mim nesse momento. Cara do céu, é impressionante, pessoal. É impressionante. É impressionante. Algo aqui próximo a mim. E se manifestando assim na minha frente. Cara, não é legal, tá? Existe um rio gigante ali. Aonde? Cara, que sensação esquisita aqui na minha cabeça, pessoal. Cara, não é legal. Não é legal quando eu tenho essa sensação de cobra subindo na perna, assim, ó. E enrolando. Olha isso, ó, pra vocês verem. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Enruga o couro, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, ó, pra vocês verem, ó. Vocês acham que é fácil estar aqui dentro? Cara, tem que olhar no chão aqui, pessoal, que é muito perigoso cobra. Como eu falei pra vocês. Escuta, ó. Vocês estão escutando isso aí? É uma cachoeira gigante ali que eu acredito que eu devo ter mostrado pra vocês aí. No começo do vídeo.
assim que eu tava explicando aqui, tá? Opa, opa, opa. Eu lembro aqui, pessoal, de uma porta aqui nesse local, certo? E um fogão aqui dentro. Você é louco. Dá uma arrumada na lanterna, cara, porque vai acontecendo as coisas, pessoal. A lanterna escorre na cabeça, cara. Não dá nem pra entrar, pessoal. É perigoso pisar em cima de uma folha dessa e ter um animal aqui, ó. Entendeu? Mas aquele fogão não tá mais aqui, ó. Olha isso. Eu vou estar filmando os outros lugares lá. Melhorar a lanterna aqui, pessoal. E depois a gente vem aqui, ó. Certo? Eu vou na parte da piscina agora, tá? Pra que o vídeo não fique muito estendido. Certo? Eu acho que não dá nem pra entrar, pessoal. Mas eu vou tentar mostrar o melhor que eu consegui pra vocês aqui, ó. Certo? Tem uma piscina logo ali. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, olha isso, pessoal. Olha isso, olha isso. Vou estar mostrando daqui pra vocês, pessoal. Porque é impressionante, é como se fosse um chamado. Tem uma piscina gigante ali, ó, tá? Olha lá. Tem uma piscina gigante ali, certo? E aqui, essa menor que era pra crianças. Como está fechado aqui, mesmo aquilo aparentando ser um convite para algo, certo? Porque esse lugar tem história, tá? Não é só do cara que morava, do cara que tinha bar ali, não. Aqui, ó, nessas ruínas, eu não sei se a câmera tá pegando. Tá, deixa eu ver se eu consigo focar aqui pra vocês. Bem aqui, ó. Ficavam churrasqueiras, tá? Tô sempre arrumando a lanterna aqui na testa, pessoal. Aqui o banheiro, tá? E aqui era o parquinho para as crianças. Opa, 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 opa. Cara, só enrosquei o pé na raiz, pessoal. Mas eu vou falar pra vocês, cara. Eu vou olhando aqui, ó. E é complicado devido cobras. Cara do céu. Uns troços vindo aqui, pessoal. Deixa eu focar melhor aqui pra vocês, tá? Aqui existiam muitas... Opa, opa, olha isso. Olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Cara, eu tô tentando... Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Escuta, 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 escuta.
cara, na nossa frente, pessoal. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso, cara. Cara, impressionante, pessoal. Cara, impressionante. Cara, tá cheio de buraco aqui, pessoal. Cara, olha isso, pessoal, na nossa frente, cara. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal, na nossa frente, cara. Dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Olha isso, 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 olha isso. Cara, eu vi um negócio passando aqui ao meu lado. Cara, eu vi um negócio passando. Opa, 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 opa. Opa, opa, opa. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Dá uma olhada nisso. Cara do céu, olha isso, pessoal. Opa, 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 opa. Opa. É isso aí, pessoal. Achei que tinha dado de frente com alguma coisa aqui, pessoal. Ficar esperto também, eu vou entrando com tudo. Sem olhar pra ver se tem cobra aqui nesses lugares, pessoal. Cara, tá acabando a bateria, pessoal. Tá acabando a bateria. Olha isso. Tá? Eu vou encostar aqui, ó, o muro, próximo ao muro aqui, ó, da piscina, certo? Vou tá colocando aqui a câmera, certo? Certo? Vou tá trocando aqui os conectores, correto? Não vou estar desligando a câmera. Vou só tá tô invertendo aqui os polos, tá? Aí, ó. Posicionando na mão de novo. Logo ali embaixo era um campo de futebol, certo? Aqui é a parte onde eu falei pra vocês que as pessoas faziam aí, ó, os churrascos, tá? Não só aqui, mas em vários... Era espalhado, pessoal, o rio passa ali. Aqui era muito bacana, havia aqui um negócio de passarinho aqui, cheio de macaco e outras coisas, certo?
Peço licença aqui do local. Perigo de derrubar tudo aqui, ó. Opa. Opa, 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 opa. Minha nossa! Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso aqui. Olha isso, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, impressionante, pessoal. Impressionante. Cara, olha isso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso, mano. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, cara. Na nossa frente, olha aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Na nossa frente, olha isso aqui, ó. Olha isso. Cara do céu. Olha isso, pessoal. Aqui é um palco, tá? Cara, que isso? Acabou até meu cigarro. Você é louco. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada aqui, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso, ó. Pra quem lembra aqui daquela TV que tinha ali, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Olha isso. Pra quem lembra daquela TV, ó. Olha isso. Que tava ali, ó. Cara, o fio tá me atrapalhando um pouco aqui, pessoal. É louco. Tive que acender outro cigarro, cara. Vou estar passando aqui.
Certo. É um pouco ruim estar passando aqui, pessoal. Porque essa porta aqui, ela não sobe. A lanterna escorrendo toda hora. Vou tirar aqui a câmera da mão pra mim estar passando aqui. Aqui era o bar, tá? É o bar que era do cara que faleceu. Cara, olha isso. Nossa, cara do céu. Cara, quase pegou em mim agora, pessoal. Vocês não têm noção, cara. Cara, vocês têm noção de quase me acertou aqui, pessoal. Vocês têm noção de quase me acertou aqui, pessoal. Opa, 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 olha, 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 olha. Cara, que cheiro é esse? Cara, que cheiro que é? Oh, minha nossa, cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Deixa eu focar melhor aqui pra vocês. Olha isso, cara. E o cheiro que tava aqui, pessoal. Que tava não, olha o cheiro que tá aqui, vocês não têm noção. Cara, impressionante. Ai, minha nossa. Tem alguma coisa próxima a mim aqui que eu sei. Cara, tá me enrugando o couro, pessoal. Vocês não têm noção. Eu sei que tem algo aqui próximo a mim. Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. Opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso. Olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso? Minha nossa, cara. Olha isso. Opa, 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 opa. Ai, meu Deus, cara do céu, seu louco. Cara, vocês têm noção disso, pessoal? Cara, olha isso, olha isso. Cara, cadê aquilo? Eu peço que vós apareça, pessoal. Vocês não têm noção do sentimento do lugar aqui, ó. Ah, cara, é isso. Tá feito. Ah.
Cara do céu, opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha o tanto que escorreu, cara. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Vocês têm noção disso, cara? Cara, você é louco. É isso aí, tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.